Moram no quilombo Manso Caiango cerca de 100 pessoas. Ele foi reconhecido pela Fundação Palmares em 2007. A Mata da Baleia, que faz parte da Serra do Curral, é um lugar sagrado para os quilombolas, usado para atividades culturais e religiosas. É a manutenção, né, das tradições religiosas, é também a manutenção da cultura, é também a referência viva da nossa própria história, do início da nossa história. Oi, pessoal. A gente começa o programa de hoje falando sobre uma polêmica envolvendo um projeto de instalação de um complexo minerário em plena reserva ambiental, onde vive uma comunidade quilombola. Olha só essa história. Essa é a Serra do Curral, um símbolo de Belo Horizonte. Faz parte da Serra do Espinhaço, uma cordilheira reconhecida como reserva da biosfera pela Unesco e abriga uma biodiversidade exuberante de plantas e animais, além das nascentes que abastecem a região metropolitana da capital. Em junho do ano passado, o MPF ajuizou uma ação civil pública para suspender as licenças ambientais concedidas ao complexo minerário Serra do Taquaril, a ser instalado na área da Serra do Curral, nos municípios de Belo Horizonte, Nova Lima e Sabará. A licença para Taquaril foi para mais uma entre tantas outras mineradoras que exploram no lugar e que, ano a ano, vão mudando a paisagem original. A empresa quer instalar o complexo em uma região equivalente ao tamanho de 1.200 campos de futebol. Essas terras, elas nos prestam um serviço ecossistêmico hídrico. E é isso que fica em jogo toda vez que a gente tem alguma mineração tentando se instalar no que sobrou. Isso porque a gente já tem, pelo menos desde 2015, um cenário de crise hídrica na região metropolitana. Mas o MPF conseguiu uma importante decisão judicial, suspendendo o licenciamento do governo de Minas Gerais. A decisão do Tribunal Regional Federal da 6ª Região obriga a suspensão imediata de qualquer atividade da mineradora no local. As licenças são nulas porque, de acordo com o MPF, não foi feita consulta à comunidade quilombola Manso Caiango, que fica aos pés da serra. Na medida em que o Estado de Minas Gerais não realizou a consulta prévia a essa comunidade tradicional, cumprindo, portanto, a Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, ele colocou o Estado brasileiro na posição de um fora da lei internacional, ensejando, inclusive, a possibilidade de que o Estado brasileiro viesse a ser responsabilizado pelo descumprimento da Convenção por ele assinado. Na decisão, o TRF6 afirma que a memória, a religiosidade e o cultivo de práticas relacionadas à natureza não podem ser desprezados. Esse espaço natural da serra, ele também é um espaço místico, ele também é um espaço de contato com o transcendente. E quando você restringe, destrói esse espaço, você está destruindo o simbolismo daquela religião, entendeu? Aquilo que torna a pessoa aquela pessoa que ela é. O impacto desse empreendimento minerário é algo absurdo, né? É um empreendimento que apresenta um grande potencial poluidor, né? Todos nós sabemos do efeito de degradação causado pela mineração ao meio ambiente. Morte cultural, morte religiosa, morte de uma população, né, de um grupo específico que faz dessa serra o seu meio de vida natural e religioso.